noite. O Operação 190 dessa edição estará mostrando o grande trabalho desempenhado pela Polícia Militar do Estado de Ceará através do Rondo do Quarteirão, comandado aqui pelo capitão Adailton e também pelo tenente Guedes. Trata-se da Operação Ronda Tática Integrada, onde estará sendo assim integrado também com outros órgãos de segurança, tanto do Estado quanto também do município de José do Norte. Contaremos com policiais do Ronda do Quarteirão, do 2º BPM, da Polícia Militar, da Companhia de Policiamento do Meio Ambiente aqui em José do Norte, da CEMASP, Secretaria de Meio Ambiente e Serviços Públicos de Juazeiro, Juizado da Infância e da Juventude, DEMUTRAN e guardas municipais também estarão integrando essa grande operação, onde vamos estar visitando todos os logradores de Juazeiro do Norte e nas operações que vai ter, desde a apreensão de drogas, apreensão de armas, veículos aí irregulares, né, aliciamento de menores, abuso de sons, né, de paredões através da poluição sonora e muito mais. Esse é o programa 190, Operação 190.
sucesso da primeira operação Ronda Tática Integrada fez com que o comandante do BPCOM, o tenente-coronel Alencar, desencadeasse uma nova operação. E hoje estamos aqui encerrando a segunda operação Ronda Tática Integrada, onde tivemos a participação da Guarda Municipal, do DEMUTRAN, da CPMA, do próprio 2º Batalhão, da CEMASP, do Juizado da Infância e da Juventude. Ao total, nós somamos 19 veículos apreendidos, registramos ainda um porte de arma de fogo, uma autuação por poluição sonora e uma condução de menor ao Juizado da Infância e da Juventude. A gente só tem que agradecer a participação de todos os órgãos que estavam incluídos nesse ministério de promover a paz social nesta noite de hoje, aqui na cidade de Juazeiro do Norte, em todas as cidades onde há o Ronda do Quarteirão no estado do Ceará, atendendo aos anseios da comunidade por mais segurança, por mais policiais militares nas ruas, bem como os outros agentes que fazem parte do sistema de segurança pública. E, como o capitão bem disse, a operação Ronda Integrada 2 foi um sucesso completo. Muitos veículos apreendidos, arma de fogo tirada de circulação e a população certamente mais segura aqui na cidade do Rio Grande do Norte esta noite. Muito bem, o programa continua com muito sucesso, com muitas operações realizadas aqui em José do Norte e, quem sabe, estendendo-se também para a região do Cariri, tá bom? O programa Operação 190.